movimentos precisos, sincronizados, a força do olhar, uma homenagem aos índios. Gestos de destruição, sofrimento, um apelo para salvar a natureza. Gritos, lamentos, murmúrios, vocês conseguem ouvir? Animais correndo em minhas árvores cortadas, o rio que corre em lágrimas, o vento que sopra triste. O espetáculo Amazônia é uma mistura de balé clássico, dança de rua e teatro. E para chegar a esse resultado, foi um ano de muita dedicação e pesquisa de movimento. Aqui o improviso é a principal técnica para chamar a atenção do público. Improvisar é buscar dentro da sua alma uma verdade para trazer, ainda mais guiado por esse tema que a gente tem, que é o tema de preservação da natureza, o tema de uma alerta, que é o que o espetáculo tem. Além da dança em si, né, do espetáculo em si, uma conscientização através da dança, dos movimentos, da questão da Amazônia hoje, né? E não só da Amazônia, mas de um contexto geral da natureza. São 15 bailarinos de duas companhias de dança, todos com o mesmo desafio, brilhar no palco do Teatro Municipal Rondon Pacheco, amanhã às 8 da noite. O espetáculo tem duração de 40 minutos. Maila está no balé clássico há 12 anos e promete fazer bonito. A gente está aqui um ano já nessa pesquisa de movimentos, então a gente assim, trabalhou ao máximo que a gente pôde e vamos assim, fazer o melhor que a gente pode também no espetáculo de sábado à noite. Até quando vamos fingir que nada acontece? Até quando vamos negar a nossa parcela de responsabilidade? Até quando? Eu faço. Eu faço a minha parte. E você?